Fala galerinha, tudo bem com vocês? Muita gente pediu para estar trazendo informações da Baby Doge e a gente tem que trazer, né, pessoal? Lembrando que essa moeda está deixando muita gente com cabelo em pé, isso mesmo que eu falo para vocês. Por isso que eu falo, siga o canal se não é inscrito, que sempre estamos trazendo oportunidade. O que que está fazendo nesse exato momento, pessoal? Esse padrão aqui eu passo no meu grupo VIP, hein? Ó, na hora que a Baby conseguir romper isso aqui, ela vai cortar 1 a 2 zero facilmente, tá? Mas aí você me fala, mas toda vez ela tenta, tenta e não consegue. Beleza. Mas o que é que nós temos aqui? Nós temos essa LTB, pessoal. Possivelmente ela vai vir buscar agora o terceiro toque, tá? Depois, aí sim ela vai conseguir romper. Então ela já tá mostrando esse marco que possivelmente a Baby Doge agora pode sim reverter essa tendência aí e seguir uma tendência de alta. Mas lembrando, o BTC tem que ajudar, né? As 10 principais criptomoedas têm potencial para torná-lo um milionário até 2025. Está aqui, ó, RNDR. Olha o tanto de volume que tem essa moeda, tá? Nas últimas 24 horas, 136 milhões, pessoal. A CGPT, ó, a máscara, 120 milhões de volume, muito, muito volume. A PEP ainda, o pessoal ainda está acreditando, ó, 272 milhões de volume, pessoal. É muito volume essa moeda. E a Baby Dogecoin, como vocês já sabem, né? 4,80 milhões. A FET e a AGEX, mas eu falo para vocês, tem que diversificar o capital, porque olha aí, o mercado derretendo. Imagina se você tivesse investido aí 10 mil reais nessa moeda hoje, você não teria nem 2 e 3 mil reais, porque o mercado derretendo, tá? Por isso que eu falo, olha que coisa linda, a gente usa o nosso gatilho de entrada. Olha o gatilho de entrada nosso aqui deu compra. Então esse indicador, quem comprar meu mini curso, além de tudo, vai aprender tudo sobre mercado futuros, tem os melhores gatilhos de entrada. E entramos a favor desse rompimento. E aqui confirmou 100%, porque deu essa cruzinha, cruzou as linhas e a nossa saída seria aqui. E olha aí o tanto de alvo, buscamos todos os quatro alvos, tá? Então no meu mini curso, quem compra, vai vir ainda esses gatilhos que eu uso, tá? Olha que bacana, né? Só não ganha dinheiro quem não quer nesse mercado. Vamos pegar outro mercado aqui? Por isso que eu falo, diversificar, pessoal. Quando você diversifica, o lucro é certo. Olha aqui, certinho. Então os dois gatilhos de entrada deu entrada para mim entrar, ó, uma e duas, e deu verdinho aqui, tá? Compra. E olha onde saiu, lucre no bolso, né? Ele não erra não, pessoal, ele é muito assertivo, lembrando, né? E olha aqui esse cruzamento aqui, aqui teria dado uma venda também para nós, tá? Ó, cruzamento do X, que no meu mini curso eu explico isso. Então no mini curso, além de tudo, você vai aprender, você vai pegar todos os meus gatilhos e vai o um indicador de brinde para você estar tá operando, né? Então olha aí. Será que o grupo VIP dá dinheiro? Não sei. Nós temos um grupo VIP de sinais. Quem tá lá tá ganhando dinheiro. Olha aqui. Realmente tem que respeitar o homem. Entrei no grupo de sinais. Já coloquei no bolso R$ 410 na primeira operação. Nada mal para alguém iniciante. Parabéns a todos. Realmente valeu a pena. Aí muita gente já pensando que é fake e tal. Então tá aí, ó. Vamos analisar aqui. Vamos ver os comentários aí. O que que a galera tá falando. E tá aqui, ó. Adailto de Almeida. Muito obrigado, né, pessoal? Entrou ontem. Esse cara aqui entrou ontem, né? E tá aqui há 11 horas atrás. Realmente tem que respeitar o homem. Entrei no grupo de sinais e já coloquei no bolso R$ 410. Então tá aí, não preciso falar mais nada. O grupo de sinais, será que dá dinheiro? Ali, ó. Alvo 2 batido, alvo 1, alvo 4, alvo 3. Então tá aí, ó. Alvo 1, alvo 2, alvo 2, alvo 2, win, win, alvo 3. Se você tá fora do nosso grupo VIP de sinais, aí é o sinal que você não gosta de dinheiro, né? E a Babyzinha, qual as novidades da Baby Dogecoin? Por isso que eu falo, chegou agora, deixa o like, inscreva no canal. Taxa de transferência zero agora, como você já sabe, né? Na rede Ethereum, vai ter muita queima e não vai pagar nada, hein? Muito bom, muito bom. A proposta do Baby Dogecoin de taxa zero no Ethereum já foi aprovada. Então, para vocês verem que agora em diante, Babyzinha pode decolar e não vai deixar muita gente para trás, né? Definindo o Baby Doge World Record para mostrar ao mundo que tudo é possível, doando a maior quantidade de ração já tentada em um período de 24 horas. Então, essa Baby Doge, cada dia que passa, mais recorde ela vem batendo, né? E o que todo mundo quer é uma listagem na Binance. Mas eu te pergunto, você está preparado com aquela lista na Binance? Eu falo que você não está preparado. Com 20, 30 dólares não adianta, né? Ethereum com taxa zero vai ao ar hoje, como você já sabe, onde foi aprovado e muita queima está acontecendo, né? E o próximo 100 vezes está apenas uma risadinha. A Baby Doge pode valorizar 100 vezes, né? Projeto top Binance Smart Chain com maior engajamento social. Olha aí as moedas. E Baby Doge aqui. A Flock sempre vinha, a BSC vinha trazendo. O que aconteceu? Teve listagem, né? A Binance tinha listado, não tá aí, ó. Então a Baby Doge sempre tá aqui no meio. Então é possível que a Baby Doge pode ser listada. Não sabemos a hora, mas isso vai acontecer, né? Taxa de transferência zero agora estão em vigor. Como você já sabe, Ethereum não vai pagar taxa e vai explodir a boca do balão. Se chegou agora, deixa o like, inscreva no canal.
Eu falo para vocês, nós estamos apenas só começando. Baby Doge é uma bebezinha, né? E por isso que é o segredo de diversificar. Imagina ficar tirando dinheiro do salário e o mercado caindo, né? Você vai ficar perdendo dinheiro. Se gostou, deixa o seu like, inscreva no canal e se querer fazer parte do nosso grupo VIP, né? De futuros, link logo abaixo, para você ver várias entradas a gente tá mostrando, o pessoal ganha dinheiro, isso é muito bom, né? E se querer aprender o quê, pessoal? Eu quero aprender sobre o futuro, tudo sozinho. Então tem a oportunidade aí para você estar aprendendo. Olha aqui meu gatilho de entrada. Aqui não deu venda? Aqui não deu venda? Entrou vendido, dinheiro no bolso. Então no nosso mini curso você vai aprender tudo isso. Vamos ver outra aqui. Olha outra candle linda aqui. E o mercado derreteu, né? Lembrando que cada candle é 15 minutos. Será que é bom ou não é? Então tá aí. Se tá fora, fazer o quê? Valeu!